We all wonder what it would be like to fly, to have incredible power, to journey to a world beyond anything we thought possible. We wish, we hope, we dream. Then we come to realize wonder can be real after all. Lumos Maxima! Fala turma! Beleza? Beleza! Hoje começamos mais uma série de vídeos no canal e vamos contar as histórias das principais atrações nos parques em Orlando! E nada melhor para começar essa série de vídeos com uma das maiores atrações de todos os tempos, o mundo de Harry Potter. Atração essa que foi aberta em junho de 2010, no Island of Adventure. Baseado na franquia Harry Potter nos cinemas e nos livros de J.K. Rowling, Harry Potter and the Forbidden Journey é a peça central na área The Wizard World of Harry Potter e a Vila de Hogsmeade, no Island of Adventure. Combinando uma atração jamais vista que mistura efeitos práticos reais, animatronics, projeções e uma viagem com muitos efeitos especiais. The Forbidden Journey é considerada não apenas uma das melhores atrações da Universal Studios Orlando, mas também como uma das atrações mais espetaculares em parques temáticos no mundo. Depois do sucesso dos livros de Rowling e da bilheteria gigantesca na franquia cinematográfica, Universal faria o primeiro approach to Rowling com a ideia de uma área Harry Potter em Orlando, não exatamente como se conhece hoje. A primeira ideia era trazer uma atração para o Universal Studios, semelhante à atual atração do Conan em Hollywood, chamada Harry Potter e o Talismã Mágico, com um final onde Harry Potter e seus amigos derrotariam Voldemort e uma criatura com múltiplas cabeças criada especialmente para os parques. Mas as conversas não foram promissoras e Rowling recusou, dizendo que preferia aguardar até o lançamento do primeiro filme nos cinemas em 2001. Enquanto isso, Rowling foi abordada pela Disney com uma ideia para uma terra Harry Potter no Magic Kingdom. Sim, isso é verdade, não é boato. Rowling assinou uma carta de intenção com a Disney para aceitar a proposta. A ideia da Disney era criar uma mini área Harry Potter, onde hoje é atualmente a Fantasyland no Magic Kingdom, com duas atrações. Uma delas interativa, onde as pessoas iriam usar varinhas contra as artes das trevas. A outra atração seria um pequeno zoológico, onde as pessoas visitariam as criaturas do mundo mágico de Harry Potter. Além disso, a área ainda contaria com um restaurante Leaky Cauldron. Não satisfeita com o tamanho da área e por não ter controle criativo da nova área, Rowling desistiu da ideia e deu as costas para a Disney em 2003. Em 2005, Rowling se encontraria novamente com os diretores da Universal Studios, com esperanças de dessa vez um acordo. Rowling se encontrou com um dos criadores da Universal, que a levou até a antiga área Mundo Perdido no Island of Adventure, e contou para ela como ele imaginava uma área Harry Potter por lá. Rowling estava entusiasmada, porém disse ao criador que a ideia central estava errada, e para se parecer mais com os filmes e livros, muitas coisas precisariam ser mudadas no projeto original. Diferente da Disney, Universal disse sim para todas suas exigências, e a primeira coisa que foi feita foi trazer para o projeto os diretores de arte e designer dos filmes Harry Potter, para deixar a futura área o mais fiel possível. Em 2006, Universal e Rowling assinaram sua primeira carta de intenção, e em 2007, Universal Studios anunciaria oficialmente a construção da primeira área Harry Potter no mundo. A área contaria com atrações, lojas e restaurantes, e seria conhecida como The Wizard World of Harry Potter no Island of Adventure.
um acordo de licenciamento entre Warner Brothers, dona dos direitos de Harry Potter, e Universal Studios foi assinada, e a construção se iniciou em 2008. A futura área ocuparia uma extensão de 9 hectares, e seria uma mistura de novas e reformuladas atrações, culminando com a Vila de Hogsmeade e o Castelo de Hogwarts. Antigas atrações como Dueling Dragons e Fly of the Unicorn se transformariam em Dragon Challenge e Fly of the Hippogriff. O antigo restaurante seria demolido para a construção do Three Broomsticks. A maior parte seria preenchida com a Vila de Hogsmeade, assim como nos filmes. Rowling insistiu para tudo ser o mais parecido possível com as histórias. Surgiram também as lojas Ollivanders, Zonkos, Honeydukes e The Outpost. Além disso, todos os souvenirs vendidos precisariam da aprovação de Rowling. Bebidas como Coca-Cola não seriam vendidas na área, porque não combinariam com a experiência para o público. Mas, considerando tudo o que estava abrindo na nova área, nada teria o mesmo impacto que o Castelo de Hogwarts. Em 2009, a Universal divulgou que a nova atração dentro do Castelo de Hogwarts seria chamada Harry Potter and the Forbidden Journey, uma atração que usaria uma tecnologia nunca vista antes e um parque temático. O mesmo criador do simulador do Homem-Aranha seria o grande responsável por essa nova atração. A atração traria algo jamais visto antes em um parque temático, um conceito com a mesma base de Homem-Aranha, porém com uma tecnologia diferente, adaptando robôs que eram usados em linhas de produção na Alemanha, trazendo novos movimentos aos ocupantes. O primeiro protótipo contava com apenas 2 assentos por robô, que depois foi mudado para 4 assentos por robô. A Universal Studios ficou tão empolgada com a nova tecnologia que assinou um acordo de exclusividade com a empresa para que a mesma jamais criasse nenhuma atração semelhante para parques concorrentes. Assim como o Homem-Aranha, a nova atração seria uma combinação de efeitos físicos reais e projeções visuais para trazer Harry Potter perto dos fãs. O robô usado na atração foi capaz de trazer a ilusão de flutuar e voar como nada jamais visto. O assento era montado em um braço robótico mecânico, que por sua vez era montado em um trilho. Enquanto que na atração do Homem-Aranha o trem parava em frente às telas, em Harry Potter os braços mecânicos continuam em movimento, causando a sensação de flutuação. Ao invés de usar uma única tela por cena, agora eram usados múltiplas telas parabólicas, que se movem em sincronia com o braço mecânico, fazendo com que cada pessoa tenha uma tela só para ela, conforme progride pela atração. Os projetores foram instalados em um trilho que se move e quando cada visitante está em frente ao projetor é impossível de ver as bordas, causando uma sensação de total imersão. Os braços mecânicos seguem sob trilhos comuns, levando os visitantes de projetor a projetor com efeitos reais entre eles. Os braços robóticos podem livremente mergulhar, girar no próprio eixo e fazer pivôs em 360 graus, sendo sincronizados com a ação dos projetores. Os atores Daniel Radcliffe, Rupert Grint e Emma Watson foram chamados para filmar cenas exclusivas para a atração, ao lado de outros atores como Tom Felton, Michael Gambon e Robbie Coltrane. O ator Alan Rickman foi também convidado, mas disse não, pois não queria ficar marcado para sempre na pele do mesmo personagem, isso segundo ele mesmo. Os atores gravaram suas cenas originalmente na Inglaterra, com tela verde ao fundo e todo o aparato de uma filmagem de um longa-metragem. Após isso, os efeitos especiais foram colocados para sincronizar com a atração. Para criar as imagens que se movem nos quadros que ficam na fila da atração, grandes telas de TV foram construídas nas paredes, com molduras e papel transparente a fim de criar a ilusão. Um novo sistema também foi criado para a aparição dos personagens na fila, usando um projetor 4K de última geração com uma fina folha de projeção alocada a uma posição de 45 graus em relação aos visitantes. Assim, o projetor pode mandar a imagem para essa fina folha que amplia a imagem para o público, criando a ilusão de que o personagem está realmente em frente a quem está lá.
Além disso, personagens físicos foram criados para as criaturas que os visitantes encontram durante a atração, com efeitos visuais e sonoros. Quando os visitantes encontram um dragão, o efeito de respirar e cuspir fogo é criado com efeitos físicos de neblina e luzes. Quando os visitantes encontram a aranha gigante que cospe veneno, esse efeito é criado por pequenos jatos de água. Quando os visitantes se encontram com a árvore gigante, o mesmo braço robótico é usado para criar o galho gigante que vem para cima dos visitantes. Quando os visitantes encontram com um dementador tentando roubar suas almas, a ideia principal era colocar mais dementadores, mas Rowling achou que isso poderia ser muito pesado para crianças pequenas. Ainda há o efeito da fotografia colocada na cabeça do dementador e sendo projetada instantaneamente em um projetor acima. Algumas partes da atração foram cortadas na versão final, como a cena do xadrez gigante de A Pedra Filosofal e uma aparição de Voldemort. The Wizard World of Harry Potter foi oficialmente aberto em junho de 2010, no início da alta temporada e verão americano. Na noite anterior da abertura, visitantes começaram a se aglomerar pelas ruas em volta do parque, com uma fila tão longa que não havia mais espaço para ninguém dentro do City Walk. Quem conseguiu entrar no parque tinha que esperar em média 8 horas apenas para entrar na nova área Harry Potter. A Universal Studios recusa confirmar quanto foi gasto em toda a área Harry Potter, mas informações chegam que o total passou os 250 milhões de dólares, com algo em torno de 100 a 125 milhões só para construir o castelo e a atração dentro dele. Coming this spring, you can truly be part of Harry Potter's world, where magic becomes real and excitement awaits at every turn. Explore the wizarding world of Harry Potter. A world of magical new adventures only at Universal Orlando Resort, where you can be courageous, be outrageous, be extraordinary. O castelo de Harry Potter e a sua atração de 4 minutos de duração foi aclamada no mundo inteiro por ser pioneira em sua imersão e uma atração considerada inovadora e revolucionária. A atração ganhou o Golden Ticket, o Oscar dos parques temáticos, como a melhor nova atração de 2010. E ganharia novamente o prêmio de melhor atração no escuro por 5 anos consecutivos. A abertura do mundo de Harry Potter levou ao aumento estrondoso de público ao Island of Adventure, com a Universal divulgando um aumento de 29% no público visitante, indo de 5,9 milhões em 2010 para 7,7 milhões de visitantes em 2011. Seguindo o sucesso de Wizard World of Harry Potter, que ajudou a reinventar o Island of Adventure e transformou o parque em um dos lugares mais visitados do mundo, a Universal Studios começou a planejar uma expansão para o outro parque. Em dezembro de 2011, a Universal confirmou a nova expansão Harry Potter, agora para o parque principal, o Universal Studios. Em 2013, a Universal Studios confirmou que a nova expansão englobaria o Beco Diagonal e a cidade de Londres. Em 2014, a nova expansão foi aberta no Universal Studios, mas nós vamos deixar essa história para um próximo vídeo. E aí galera, gostaram de saber um pouco mais da história do mundo mágico de Harry Potter na Universal Studios? Quer saber mais histórias dos parques temáticos de Orlando? Então deixa o seu like, compartilha esse vídeo, dedinho pra cima, nos vemos na próxima, até!